Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui com mais um vídeo para vocês no canal e hoje eu vou ensinar para você como resolver esse problema com o seu HD externo. HD externo que não reconhece, HD externo não alocado, que você não consegue mais acessar os arquivos, está travando, está com problema. Vamos aprender a resolver hoje com esse programa incrível que eu creio que vai ajudar muito você, porque me ajudou e eu tenho certeza que vai ajudar a maioria de vocês aqui. Então, se inscreve aí já no canal se você não quer perder as dicas de informática, como resolver problemas que acontecem aí com o seu computador. Se inscreve para você não perder os próximos vídeos. Sempre que der um problema, corre aqui para o canal que com certeza você vai encontrar um vídeo que vai te ajudar a resolver um problema ou te ensinar a mexer com algum programa aí no seu computador, tá bom? Então vamos lá. O programa que nós vamos usar é este aqui, chamado HD. Na verdade, HDD Regenerator, tá? Então, eu vou deixar na descrição o link do site para você baixar ele. E você baixa lá e depois você olha aqui como é que instala ele, certo? Então, vamos lá. Vamos instalar o programa. Clica lá no instalador dele aqui. Confirma. A instalação é muito fácil, não tem mistério nenhum. Clique em Next, clique em Aceito aqui, ó, Accept, clique em Next. Agora é só esperar um pouquinho, ele vai instalar. Clique em Finish. Pronto, instalação concluída, gente, muito rápido, muito fácil, né? Então, olha só, agora você vai ter que instalar a chave aqui de ativação do programa para deixar ele completo. Clica aqui, ó, em Full Vision. Você vai clicar aqui, ó, Serial Number. Esse serial vai estar junto com o arquivo que você vai fazer o download, ok? Você vai abrir lá o arquivozinho lá no bloco de notas. Copia aqui o nome, ó, Name. Coloca aqui, já está o nome, na verdade, né? Então você vai clicar no Serial. Pega o serial, coloca o serial aqui, cola, dá um OK e pronto. Perfeito, pode fechar. Abre o programa. Ok, pessoal, então o que acontece? Quando chegar nessa tela, você vai ter a opção de boot, né, pelo USB e pelo CD DVD, mas você vai clicar na opção de cima, clique here, ok? Então aqui embaixo, se aparecer alguma mensagem para você, você clica no não, talvez apareça. E aqui embaixo você vai selecionar o seu HD. Preste atenção, de acordo com a quantidade de gigas, para não errar aqui, certo? É bem fácil. Seleciona o HD aqui, vai aparecer essa tela para vocês. E a gente tem a opção de escanear e reparar, opção de escanear apenas sem reparar. E dessas de todas as opções aqui, a única interessante para a gente aqui, tenha certeza disso, é a primeira opção, a opção 1. Então você digita 1 ali, clica no Enter, ok? E aqui é o seguinte, caso você já tenha feito algum escaneamento, você pode digitar aqui a quantidade de megas que você escaneou. Então, digita aqui. Se você soubesse, não, deixa zero mesmo, não tem problema. Pode clicar no M ou clica no Enter e vamos lá. Quando chegar aqui nessa tela, é muito fácil, ele vai começar o trabalho já aqui. Vai mostrar para você a quantidade de megas ali, bem rápido passando, né, a porcentagem, certo? E em cima, ele vai mostrar para você o tempo restante que falta mais ou menos para ele concluir o trabalho. Esse processo é muito demorado, gente. Pode levar bastante tempo, pode levar horas, com certeza. Em alguns casos levou 3, 4 horas. Teve pessoas que passaram o dia inteiro, mas o importante é que dê certo. Ao concluir, vai mostrar essa tela aqui para vocês, que é um gráfico mostrando os setores, né, que ele encontrou defeito, certo? Então, no meu caso aqui, nenhum foi encontrado. De você, provavelmente vai encontrar algum, ele mesmo vai reparar, você não precisa fazer nada. Provavelmente quando chegar nessa parte aqui, o seu HD ele vai abrir sozinho, ou então você tira e reinicia. Coloca ele de volta e veja
Como ele vai aparecer lá para você no gerenciador de disco, vai aparecer seus arquivos, ok? Eu espero que tenha ajudado você. Caso não tenha dado certo, deixa aqui nos comentários. Se você tiver algum programa para sugerir também, deixa aí. Eu vou fazer mais vídeos sobre isso. Então, até o próximo vídeo.